Oi, gente, começando mais um vídeo aqui no canal. Tô mostrando para vocês aí esse bolinho pra gente cantar o parabéns de Juju, que foram as minhas tias que fizeram, Nininha e Vaninha, uma noite antes da nossa mudança. Eu não ia fazer nada e elas que organizaram aí, gente, só para não passar em branco mesmo, porque eu tava na muita correria da mudança e tudo mais, e precisava vir por conta da que a escola de Juju já tinha começado uma semana antes e tudo mais, sabem? Sim. E aí, isso foi a noite anterior, tá certo, a nossa mudança. A gente se confraternizou, celebrou a vida dela. Ela iria completar ainda na segunda-feira, mas isso foi na quinta-feira à noite, tá certo, minha gente? E a gente ficou muito feliz, muito gratos a Deus, né, pela vida de Julinha, que tá crescendo, sabida. Glória seja dada ao nome do Senhor. Cantamos os parabéns para ela, oramos, agradecemos a Deus, agradeço a toda a família. Muitos não puderam estar presentes, mas especialmente a Nininha e a Vaninha, que organizaram aqui essa comemoração, e a gente ficou muito feliz. Dá pra ficar preto e marrom. Gente, chegamos, chegou o dia. A Júlia conheceu o apartamento agora, Pedrinho também. Minha gente, eu amei esse apartamento. Venham ver aqui, venham ver. Tu vai mostrar, é? Vou mostrar. Ó, gente, vou mostrar pra vocês. Olha quem tá aqui nessas bolinhas. Pedrinho! Tem a varanda aqui, né? Tem duas bolas, é a varanda do meu quarto. Vou mostrar meu quarto pra vocês. Olha, é por aqui. A gente vem aqui. Já conheci a casa inteira, gente. Aí vem aqui. Chegamos à minha caminha. A minha mochila. Meu quarto todinho, gente. Aqui ela, minha mãe guardou o negócio de confeitaria dela. Olha só aqui a varanda. E Pedrinho tá ali do outro lado. Vamos ver ele, vamos. Vamos ver. Cadê Pedrinho? Cadê? Pedrinho! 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 Vamos voltar, gente. Vamos voltar por aqui. Tô passando por essas bolas. Vou mostrar o quarto do meu pai. Ó, o quarto de Pedrinho. Agora eu vou mostrar o quarto do meu pai. Olha só, que lindo, aqui é o banheiro. Gente, eu amei essa casa. Ó a cozinha, gente. Tadã, a máquina de lavar, que é um cantinho especial para os adultos trabalharem aqui. Cantinho. Gente, o almoço hoje vai ser esse aqui, olha, a gente comprou agora quando a gente chegou, acabamos de chegar mesmo. Gigi tá aqui super animada, aí tem lasanha aqui com arrozinho, a gente comprou um refri pra gente, os meninos vão tomar água mesmo, né, Nuno? E pronto, pessoal, vou ajeitar aqui, por enquanto não tem mesa ainda, mas eu vou ajeitando aqui direitinho. Vocês estavam do outro lado, aí quando eu vi a voz... Vai, Pepito, vou mandar. Oi, gente, Pedrinho é muito fofo, ele gostou tanto dessa varanda, ele gostou das bolas ali. E tu, me conta se tu gostou? Eu amei, vem, vem eu ver. Eita. Ai, Júlia, Júlia, vou pegar. Gente, eu dei uma pausinha, dei um banhozinho em Pedrinho. A gente fez o mingauzinho dele, eu vou botar ele aqui pra dormir. Pra dar continuidade aqui, tá certo? Eu mostro pra vocês, porque ele tá com sono, aí fica, né, enjoadinho, chatinho. Mas aí vai tirar a sonequinha dele agora, agora são as 4 horas. Aí, e Juju tá aqui ajudando, né, Ju? Eu tô pegando doce. Gente, minha ficha foi caindo aos poucos, não é fácil esse período de adaptação, mas eu sei que Deus tá no controle de tudo, não é verdade, minha gente? Thank you.
Petinho. Petinho, Petinho. Petinho, Petinho. Petinho, Petinho. Gente, olha quem está completando o ano hoje. Quem vai para o primeiro dia na escola, quem é? A minha princesa Julinha. Quantos aninhos tu tá fazendo, Ju? Sete. Quer dizer, sete. Muito bem. Muito bem. Vamos embora. Primeiro dia, tá animada? Sim. Jesus te abençoe, meu amor. Bom dia. Antônio, que foi? Bora. Bora levar Juju na escola. Bora, bora, bora. Bora, bora, bora. A gente tá dormindo aqui ainda, gente. Eu não gostava de estudar de manhã, mas agora eu gosto. Eu não quero mais estudar de tarde. Tá bom. E aí, Pepe? Eita. Não é funda, não. É não, é que não. É rosinha, Ju. Ainda não. Gente, ontem eu bati bastante roupinha. Aí hoje ficou bem pouquinha. Já tô batendo aqui também. É, e vou mostrar pra você. Comprei leite condensado e creme de leite. E eu só achei dessa marca aqui, granulado. Eu não gosto muito quando o granulado é assim, minha gente. Não sei se vocês conseguem ver o formatinho dele assim, todo cheio de... Não sei explicar. Mas enfim, só tinha esse aqui. Então, vai ser esse mesmo. Eu vou fazer um mini bolinho que Juju pediu, porque Machado a gente vai na pizzaria comemorar o aniversário dela, né? Já que a gente tá longe da família. E a gente comemorou antes da gente vir, uma noite antes. Gente, olha como essa sala é grande. Porque, na verdade, é sala de estar, né? Sala de jantar, enfim. E tem essa parte toda aqui. Ali já são os quartos. Mas, enfim, a gente conseguiu comprar a mesinha hoje de manhã. Então, mais tarde ela vai chegar e eu mostro pra vocês. Eu não sei se eu vou colocar ela aqui, aqui. Eu não sei. Eu não sei ainda, não. Mas depois eu mostro pra vocês. Certo, minha gente? Então, gente, vou começar aqui a bater o bolinho. Vou bater na mão mesmo. Tô sem. Então, gente, aqui vou começar a bater o bolinho. Vai ser na mão mesmo. Estou sem balança, minha balancinha. Então, vou fazer uma receita aqui de olhômetro mesmo, de xícara, que eu faço também, tá certo? E aí, vai dar tudo certo, se Deus quiser. Massa pronta, gente. Olha que massa linda. Massa toda de chocolate, né? Vai ser todo de chocolate, na verdade, como eu falei pra vocês. E agora eu vou colocar no forno, que eu já deixei pré-aquecendo. Tira uma foto dessa. Eu quero um ninho. Cadê a princesa Júlia? Toma aguinha. Toma. Gente, a mesinha chegou, olha, nem tirei. Eu acho que o senhor ficou com medo de tirar, porque esses meninos sujam muitas coisas, né? Aí, tá com plástico por enquanto, minha gente. Olha como ela é lindinha, pequenininha, sabe? Pra gente ir se ajeitando aqui aos pouquinhos. Eu amei, porque você tem meu carregador. É, mas eu amei, olha como ela é bonita. Amei, coloquei ela aqui na frente, nesse espaçozinho aqui que tem aqui, ó. E aqui fica pros meninos brincarem, a televisão tá aqui, o sofá, tal. E eu amei. Gente, nós já almoçamos e nossa sobremesa vai ser o bolinho, o mini bolinho que eu fiz ontem pra Júlia, que ontem a gente não comeu, a gente não aguentou, né? Porque a gente comeu pizza. E olha só que delícia, ficou delicioso, minha gente.